Beleza, pessoal, chegamos na última, na finaleira dos International Superstar Soccer Deluxe Brasil e Alemanha. Tá aí o password para vocês, tá só meio complicado, né? Eu ficaria complicado se fosse tudo. Vamos selecionar o nosso time. Nossa senhora, o time tá cansado, mas o Alejo tá show de bola, tá prontinho pra treta. Vamos botar o Canel e o Fontana no lugar dessa gurizada. Trocar o Gomes e o Alejo de lugar. E vamos arrumar nossa formação. Formação change. 3-4-3, a nossa formação ideal. E vamos para o Game Start. Brasil e Alemanha. 7-1, estádio da Inglaterra. Eles vão jogar na Europa, então eles estão mais perto de casa que a gente. 7-1 é muito improvável para qualquer um dos lados. Vamos pegar o desenho do bagulete, que eu não sei o que é. Vou ter uma galinha. Vamos lançar aí o bagulete. Muito bem. Eu prefiro sair com o campo pro lado ruim, porque daí no segundo tempo eu saio com a bola no lado bom. E agora vamos lá, pessoal. Ah, começa o jogo. Já retoma a bola o Gomes. Eita, pomba. Agora já lascou todo esse controle. Tá meio... Eita, lá lascou. Ai. Oh, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Tio Leio. Cadê o carrinho? Tio Leio. Oh, meu Deus, não consigo pegar a bola. Quando eu pego, faço cagada. Tira daí. E aí, agora vai. Vocês estão ralados. Ah, vocês estão lascados. Contra-ataque fulminante. Eita, galera. Agora vai complicar a situação. Agora nós vamos encrespar no jogo também, olha só. Não só vai ser isso. Ah, não deixou nem cruzar, rapaz. Eles estão marcando. Pensando. Ih, rapaz, me roubou a bola lateral. Ah, mas eu também roubo. Então esse também me rouba. Eita, pomba, bola pro mato pro jogo de campeonato. Vai, Brasil! Aí, pegamos. Agora vai. Ah, ia fazer um gol de cobrida de calcanhar que eu fazia antigamente. Aí vai, corre. Ah, eu tô errando os botões. Ah, maldito teclado de controle digital. Tira, hein? Ah, meu Deus, que cagada. tá apertado. Esse time da Alemanha não é bobo, rapaz, mas a vantagem é que eles têm 3 zagueiros. Então, ele, na verdade, é tipo um sistema espelhado. Ah, só falta lesionar meu jogador. Tô não é louco, rapaz, de quebrar meu alejo. Cara, esse time da Alemanha é nojento. Deixa eu jogar também, poxa. Vai. Aí. Nos livramos da marcação. Golaço! Gomes de calcanhar, de fora da área, de encobrida, de primeira, de tudo! Confira comigo no replay! Se fosse no brasileiro, repetição! Alex cortou pro meio, Gomes de calcanhar, de fora da área e de encobrida, rapaz! Tudo isso no gol só! Que cara! Aí, agora vai. Agora já podemos tomar um gol descansado para eles empatar. Não, vamos buscar ampliar o placar. Recycle. Eita, recupera essa bola. Recupera essa bola. Eita, pô. Volta. Ai, errei a faconzada. Tira daí. Não deixe esses alemães criar. Tira daí. Eita, pomba, lascou. Tira daí, goleiro. Boa, goleiro. Nunca mais ele pega essa bola. É, não. Passa de uma vez. Não. Ai, como eu apanho desses controles.
E aí é o Brasil contra a Alemanha e o joystick digital. Olha aí. Eu achei que tinha dado um chapéuzinho. Oh, meu Deus. Vai. Tira daí, rapaz. Tira daí. Já que não vai obedecer, bola pro mato. Do jeito que tá as coisas, 1-0 goleada. Oh, meu Deus. Tá complexo, tá tenso. Fernando tá cometendo erros bobos. Cadê meu time? Eita, me driblou bonito, hein? Ah, meu Deus. Tá, me irrita essa situação. Eu cobri lateral pra mim mesmo. Ah, perdi. A Alemanha ganha todas. A Alemanha ganha todas. Tira. Afasta a zaga. Tira de novo. Segura o goleiro. Precisamos engatar um contra-ataque, isso sim. Canto, que isso, Alevio? Ah, foi fraquinho. Tem que ser de fora da área. Ah, primeiro tempo tenso, rapaz. Muitos erros técnicos. Não, errei o chute da bola. A bola veio de graça pra mim, eu errei. Ah, errou o chute. Vai. Errei a cabeçada também, errei o chute, errei a cabeçada, errei o bote, errei o passe, errei o cruzamento, errei o carrinho. Meu Deus. Nossa, graças a Deus que veio esse primeiro tempo. Vamos corrigir erros técnicos. Nossa, a Alemanha chutou muito mais que a gente. A Alemanha era pra ter feito uns 3 gols. Agora, primeiro tempo foi complicado, foi tenso. A tendência é o segundo ser um pouquinho mais tranquilo. Se eu acertar o direcional, se eu acertar os botões, daí funfa. Aí, bora. Ah, meu Deus. Vai, de cabeça. Não, é possível, cara. Eu vou gol dentro do gol. Não, é possível. It's not possible. Longo. Chega aí. Vamos deixar ele fazer linha de passe. Não acredito. Deixar ele fazer linha de passe de cabeça. 1-1. O jogo fica tenso. Já avisei que vai dar merda isso. O jogo fica complexo. Complicou. Não vou nem olhar o replay, devia ter olhado. Por respeito. O jogo tá complicado, rapaz. Deixa eu ver. Ai, meu Deus do céu, estamos apanhando muito. Num jogo que não era pra ser tão difícil. Mais um erro técnico. O Brasil está nervoso, o Brasil está complexo. Aí, vamos na mãe. Ah, meu Deus. Não! Aí, ganhamos um lateral de graça. Muito forte. Não podemos ir para os pênaltis, rapaz. É inganhável. Da máquina nos pênaltis. Então vamos tentar lutar. Fazer um gol. Não precisa ser de encobrida. Não precisa ser de nada. Basta um gol. É inganhável. Da máquina nos pênaltis. Então vamos tentar lutar. Fazer um gol, não precisa ser de encobrida,
Não precisa ser de nada. Basta um gol. Olha aí! Gomes! É o nome dele, rapaz, que acho que a luz ia brilhar. É o Gomes que tá brilhando. Dá uma respirada na torcida brasileira. Pelo amor de Deus, que eu tô todo cagado aqui. Replay. Cobrança de lateral errado. Gomes partiu sozinho. Cortou pro lado, tirou do goleiro, bateu no cantinho. Metade do segundo tempo já passou. Não podemos dar margem para mais erros. É, tipo, esse. Corner kick, né? Ganhamos. Forçamos o erro da Alemanha, quem diria. Agora, tentar um golzinho de escanteio, será? Será que brilha? Nossa senhora! A cabeçada do goleiro pegou, ia ser bonito. 2-1, tá parelho ainda. Placar muito justo, muito justo. Justo eu digo de apertado, não de justo de justiça. Eita pomba. Era pra ser um cruzamento, foi um cruzamento mal feito. Achamos que essa é uma exibição de gala, tá sendo sofrido. Tá sendo com emoção. Eita, agora bugou. Bugou tudo. Bugou o suficiente pra Alemanha fazer um gol. Não. Dá aquela esperadinha básica, aquela catimbada. O emulador tá trancando. Bem na hora que eu tô pressionado. Eu preciso defender, ele tranca. Daí o emulador não funciona. Daí tranca tudo. Recycle. Agora vai. É na base da bugagem. Não. Ah, Lijo. Lijo não tá inspirado hoje. Nós ganhamos uns segundinhos preciosos nesse ataque. Vai, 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 time, vai, time, vai, time. Longo, vai pra fora, vai pra fora. Boa. Boa, ainda temos chance, ainda. Tamo no páreo. Minutinho final. Aí foi. Aí, Alejo. Alejo deixou dele. Boa, 3-1. Respira, respira. Olha que dá. 7-1 não vai ser, mas 3-1 tá bem bonito. Não pode já tomar mais gol. Ali desvia do goleiro e bate. Boa, 3-1. Que cara. Essa Alemanha é tinhosa, rapaz. Ela não desiste. Ela ganha várias divididas ainda. A maioria das cabeçadas divididas. Ela ganha. Ah, meu Deus, atirou. Interceptou. Se fosse no campeonato brasileiro, interceptou. Eita, pô, fez corta-luz sem querer. Cadê meu time? Aí. Eu sem querer. Eu ia falar que sem querer fiz um chapéu, mas sem querer eu perdi a bola também. Aí, rapaz, o Fontana ainda tem um contra-ataque. Não, passe errado. Olha ali! Na rateada do goleiro Alejo faz o quarto. E a torcida respira mais uma vez. 4-1. Olha a jogada do Fontana, foi um passe totalmente errado, o goleiro, em vez de pegar na mão, foi tentar sair com ela, e o Alejo meteu um bico para dentro do gol. Muito bom. Estamos no tempo extra. Agora é só catimbar. Boa, meu goleiro. Segura agora, 4-1, agora é só segurar o adversário. Dá tempo do quinto? Tempo daria. Tempo da vida, tempo deu! 5-1, um jogo que estava complexo, tinhoso, complicado, ruim de negócio. No segundo tempo clareou. Viramos 1-0, tomamos um empate, apertou muito e agora clareou a dupla Gomes e Alejo, rapaz. É eles que comandam o ataque do Brasil e é com eles que a gente pode contar. Vai acabar! Acaba, juiz! Acaba, juiz! Vai acabar. Bola pro mato. Ah, achei que ia dar o sexto ali. Já foi do escovador e time up. You win. Somos os campeões. Torneio internacional.
2021. International Superstar Soccer Deluxe. Não tem ano, Deluxe não tem ano, tudo jogador fake news. E tá aí o Brasil, rapaz, campeão do torneio internacional. Espero que vocês tenham curtido a série tanto quanto eu. Foi muito bom jogar de novo isso aqui. Se vocês quiserem um World Series ou eventualmente uma gameplay, mandem nos comentários. Muito obrigado, pessoal. Vamos ver se tem alguma cena, alguma coisa. Olha ali, cena da vitória. Muito bem. Já falei demais e até a próxima.